Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Estamos chegando ao final desta jornada do PDCA. Eu agradeço a você que acompanhou aqui até este processo. Neste domingo pela manhã eu publiquei um vídeo complemento, ele não estava nas previsões, mas eu achei que valeria a pena para mostrar um pouco a experiência que eu tive na construção desse material, desse livro, como é que eu cheguei até ele. Quais foram os motivos, quais foram as identificações que eu fiz ao longo da minha trajetória. Lá vocês puderam observar o cenário, a dor e a solução, que foi que foi, na verdade, a composição principal na construção desse livro desde o início, desde o início. Naturalmente, o livro tem muito mais do que aquilo que eu apresentei aqui. Ele vai relatando todas as experiências que eu tive ao longo desta jornada. Mas chegamos aqui a este último vídeo desta série. Eu espero que de alguma maneira ele tenha contribuído de alguma maneira, com o seu pensar. Se você, de alguma maneira, começou a refletir um pouco mais sobre a necessidade de composição de metas, sobre a necessidade de estabelecer um processo para a construção das suas metas, eu já me dou por satisfeito. E fico muito feliz que você possa redirecionar a sua vida se eventualmente você está com alguma insatisfação ou alguma situação que necessite de fazer este ajuste. Só para reforçar, toda esta composição passa, e eu vou insistir nisso, pela questão da mudança do pensamento. A mudança do pensamento, de um pensamento que conduz a situações destruidoras para um pensamento que conduza a situações construtivas, nutritivas, que estabelece uma nova forma de pensar, ele é a base fundamental para início de qualquer mudança. Se nós não mudarmos a nossa forma de pensar corretamente, se não fizermos um monitoramento do nosso pensamento, certamente iremos continuar a repetir tudo aquilo que nós fizemos até o momento em que nos encontramos. Esse é o fundamento básico para qualquer mudança de postura, para qualquer mudança de comportamento. Quem já teve a oportunidade de ler o livro Quem Pensa Enriquece, do Napoleão Hill, ou a série de livros de Joseph Murphy, que fala basicamente a respeito de pensamentos, e todos os livros de Esther Hicks que canaliza os Abraham, também falam exatamente sobre essa questão do pensamento. E se nós voltarmos um pouquinho mais para o passado, lá em 1910, quando Waitles D. Wallace, perdão, publicou o seu livro Uma Ciência de Ficar Rico, perdão. Todos eles falam irrestritamente de uma maneira diferenciada de pensar, de uma pensar e agir de uma certa maneira. A base do modelo mental de quem começa uma trajetória para o enriquecimento. E enriquecimento, ele não está relacionado apenas e tão somente a enriquecimento financeiro, mas também ao enriquecimento financeiro. A gente não deve abolir da nossa mente o nome enriquecimento financeiro, porque muitas vezes há uma crença limitante inclusive pautada pela culpa que muitas religiões, eu não vou entrar no mérito de cada uma, mas que muitas religiões, ao longo da nossa criação, da nossa formação enquanto criança, foram incutindo em nossa mente a respeito do dinheiro. Que o dinheiro é sujo, que o dinheiro não dá em árvore, que somente os ricos são tubarões que consomem a vida das pessoas, que a fonte de todo mal é o dinheiro. E nós fomos recebendo esta quantidade de informações ao longo da nossa existência e criou um certo ranço, um certo distanciamento em relação à capacidade que nós temos de receber. Então, se você tem esse modelo mental de pensar negativamente sobre a questão do dinheiro, será e seria ou será importante
que você faça uma reflexão profunda sobre quais as crenças que estão impulsionando você a afastar este pensamento do dinheiro, né, criando esta emoção, esse sentimento muito forte em relação ao dinheiro e um sentimento de afastamento, um sentimento de rejeição. É fundamental que haja uma modificação do modelo mental, uma modificação da forma de se pensar. Quando a gente faz a mudança do nosso modelo de pensamento, atuando sobre as crenças limitantes que nós temos, e não são poucas, né? Cada um no seu momento, cada um na sua etapa, mas são muitas as crenças limitantes que foram incutidas ao longo da criação. Para mim foi, talvez para você tenha sido, e é um trabalho árduo, quase que diário, para que a gente consiga manter o foco, a disciplina e a perseverança na quebra destas crenças através de um processo gradual, através de um processo que tenha consistência e sustentabilidade. Hoje, nesse trabalho que nós vamos fazer, nós vamos apresentar o Action, que é a última etapa do PDCA, e algumas planilhas para que você possa se apropriar desse modelo mental. Naturalmente, eu fiz isso no caderno, como vocês tiveram a oportunidade de ver no vídeo anterior, mas também fiz numa planilha. Eu, particularmente, consegui me adaptar melhor no uso do caderno, tanto que eu mexo com ele diariamente. Então, eu abro, vou lá, faço meus apontamentos, faço todas as correções que eu tenho que fazer e vou fazendo os ajustes que são necessários. Tem pessoas que têm mais facilidade de trabalhar com o computador, essas coisas. Eu tenho bastante facilidade também, mas prefiro o contato com a caneta, o contato com o caderno. Eu sinto mais facilidade dessa maneira. Mas se você tem mais facilidade com as planilhas também, pode usá-la. E nas empresas, naturalmente, normalmente se trabalha com as planilhas, e aí sim você precisa dela, porque normalmente essas informações vão para um sistema e esse sistema faz o monitoramento do cumprimento de metas. Hoje nós vamos iniciar falando sobre o Action. O Action é o último item deste ciclo PDCA nesta etapa, porque como nós vimos, nós estamos falando aqui de um processo de continuidade. Então, quando chega no action, ou você perpetua aquelas ações através de medidas adicionais, corretivas ou preventivas, ou até melhorias, ou você redireciona o caminho. Entendeu ali após as análises do check que não é mais possível continuar daquela maneira, você vai e faz as correções ou faz um plano de perpetuação daquele benefício que você está fazendo. A partir do momento que você ou adota medidas corretivas ou adota melhorias no seu processo, você abre o PDCA novamente. Ele tem novo início através do planejamento. Você vai lá, faz um plano de ação em cima daquilo, você de novo faz todo o processo de execução, de novo faz todo o processo de checagem e vai para o action novamente. É um ciclo contínuo. É como nós falamos aqui, é um ciclo de melhoria contínua. Eu vou apresentar uma figura daqui a pouco, mas é um ciclo de melhoria contínua, ele não tem fim. E o mais importante é que você pratique, pratique, pratique. No momento em que aquela informação fizer parte de você, chega um momento que você praticamente não precisa mais se instrumentalizar de planilhas e controles. Por quê? Porque isso já está internalizado e você começa a fazer isso no processo automático. É igual monitorar os pensamentos. Algumas pessoas dizem, né, eu já tive a oportunidade de ouvir isso. Ah, mas aí a gente vai ficar robotizado, vai ficar como se fosse um robozinho controlando o pensamento. O que é melhor? Entre mil aspas, ser um robozinho, né, que você está ali administrando, observando os seus pensamentos, fazendo todo o processo de meditação e fazendo as modificações que são necessárias no seu modo de pensar, no seu modelo mental, ou ficar à mercê do pensamento e ser possuído por ele? Que ele tenha 100% de controle sobre as suas ações. O que é melhor? Naturalmente, os resultados, quando eu consigo fazer
esse monitoramento do meu pensamento, eu tenho condições de quebrar os problemas na origem, na fonte, eliminar a qualquer possibilidade de desvio mental, comportamental, na fonte. Quando eu observo, quando eu me observo na relação em que eu estou estabelecendo com o mundo, com as pessoas, com o meu próprio modelo de pensar, eu consigo fazer grandes modificações. O action é isso. Você precisa adotar medidas corretivas, você precisa adotar medidas preventivas ou melhorias dentro do teu processo, dentro do teu plano de metas. Aí ele vem trabalhar com a perpetuação, ou o estabelecimento de um padrão, ou a correção. O padrão, estabelecimento de um padrão, pega, por exemplo, o McDonald's, né? Essa grande rede de fast food, que é adorada por muita gente, muitas pessoas, eles são muito bons. Eu digo isso porque eu trabalhei como gerente do McDonald's na área administrativa, como gestor de facilities durante 17 anos, né? Eu tive uma construção de carreira dentro do McDonald's, na administração, e eu vivi isso de perto. O processo de melhoria contínua que eles têm, de observação, de renovação e de correção de procedimentos que não estão adequados, é constante, é diário. E eles não têm medo, não têm medo de eliminar um procedimento, uma forma de atuar que não esteja adequada. Já faz parte da cultura desta empresa. É uma empresa maravilhosa nesse sentido. E eles, como eu disse no vídeo anterior, não tenha medo, corte na carne. Se algo não está dando certo, atue sobre aquele algo que não está dando certo e faça uma modificação assim, com clara objetividade para eliminar aquele padrão que estava estabelecido de maneira inadequada. Quando você estabelece um padrão, você tem mais rapidez. Lembra, o nosso organismo, o nosso cérebro, ele tem uma tendência natural a economizar energia. O objetivo dele é esse. Para isso, no momento em que ele assimila as informações, ele vai tornar aquilo automático. Se o seu padrão é um padrão baseado no pensamento de riqueza, na ação ativa, em pensar de uma certa maneira, em agir de uma maneira eficaz, eficiente e que traga resultados objetivos e positivos para a sua vida, quanto mais você praticar isso, quanto mais você tiver isso na sua mente, mais rápido é o estabelecimento de um padrão interno e de remoção de uma crença limitante anterior que poderia estar prejudicando eventualmente a sua atividade. Dá trabalho, de novo? Dá trabalho, gente. Cuidar de si próprio dá trabalho. Se administrar dá trabalho, mas é glorioso, é uma vitória constante a cada dia quando você estabelece uma nova modalidade. É lindo de ver, é absolutamente lindo de ver. E, naturalmente, as correções dos procedimentos que você precisa executar. Aí, só para a gente relembrar o que nós falamos rapidamente, vou pegar quatro itens aqui do 5W2H, porque eles são muito importantes. Você precisa deixar claro o que que você vai fazer e quem deverá fazer. Se é você que vai fazer ou se você vai acionar outra pessoa para executar. Numa empresa, numa indústria, numa organização, esse quem deverá fazer remete diretamente à questão dos parceiros que eu vou trazer para me auxiliar na contribuição desse modelo de implementação. É muito comum, se eu estou na área de departamento pessoal, por exemplo, quando eu estabeleço um plano de metas, esse plano de metas vai impactar, naturalmente, ele vai impactar outros departamentos ou até a empresa inteira. Se eu tenho uma cultura de implementar processos, como diz na gíria, de goela abaixo, eu não vou mobilizar ninguém, mas se a minha cultura é de um trabalho de sinergia completa e plena com outras empresas, de uma maneira com outros departamentos, estabelecido uma cultura de trabalho em equipe, de gestão de processos em equipe, obrigatoriamente eu vou escolher alguém de um outro departamento, vou negociar com alguém que seja influente em outro ou outros departamentos
para que aquela minha ideia ou aquela ideia, aquela meta que está sendo trabalhada por aquele departamento possa ter e receber a contribuição dos outros departamentos. Quando, onde e como deverá ser executado? Então, você tem aqui as definições claras, né, daquilo que você vai executar. E depois, por quê? Qual o benefício que essa tarefa vai trazer para você ou para a instituição que você trabalha? Você quer mudar o padrão da sua vida? Você quer mudar o padrão do seu pensamento? Inicie fazendo estes questionamentos internamente. Coloque num papel de pão. Pega aí, anota agora. Você está em algum lugar que público? Vai lá, pega um papelzinho, escreve lá, anota e começa a mudar essa forma de pensar, essa forma de agir. Estabeleça, tenha um plano de metas, tenha um plano de ação. Nós poderíamos entrar aqui na questão da missão, na visão e valores. Não é o caso neste momento, né? Eu acho que talvez complicaria um pouco. Ou o estabelecimento de propósito. A missão de vida, como nós vimos no Deepak Chopra, é trabalhar propósito. Qual é o propósito da sua vida? Nós já falamos isso lá, eu não vou misturar as estações aqui. Se você tiver dúvida, vá no meu canal e busca aí o vídeo Dharma do Deepak Chopra. Ele está aí na playlist do Deepak Chopra, você pode procurar. Para que tudo isso? Para que nós tenhamos um processo estabelecido de melhoria contínua. A melhoria contínua, uma vez internalizada, seja nas atividades, seja nos processos da empresa, da instituição, de onde você estiver, seja na sua vida pessoal, você ter isso mentalmente, que a cada dia você pode fazer melhor, você pode fazer diferente. Não há limites para a melhoria do ser humano. Não há limites para a melhoria do ser humano. Já é comprovado que o cérebro cria novas sinapses a partir do momento que você dá novos comandos e você registra esta nova informação. Dizem uns que a cada 20 dias, 21 dias, dizem outros que 32 dias, não importa o tempo. Quanto mais você se posicionar através de um modelo mental diferenciado, através de um modelo que você começa a implementar e aquilo passa a fazer parte de você, naturalmente o processo de melhoria contínua vai acontecer e você vai conseguir colocar para dentro aquela ação que hoje exige de você um esforço, exige dedicação. É igual, alguns talvez não gostem disso do que eu vou dizer, mas é igual quando você está na sala de aula. Tem aquele aluno que é dedicado, ele presta atenção na aula, quando ele está durante a aula, ele está lá 100% concentrado, com foco direcionado, prestando atenção, fazendo anotações e tal, e ele absorve o conteúdo de uma maneira forte. Depois, ele vai para a casa dele, ele ainda se dedica a, quando tem atividades, realizam as suas tarefas, suas atividades, e ainda, além disso, ele pesquisa adicionalmente outros lugares, outras bibliografias, enfim, ele acaba avançando. São pessoas que colocam para dentro de si a necessidade efetiva de se melhorar. Agora, existem aqueles que são os procrastinadores, ou que proscat... Ixi, Maria! Que são os procrastinadores ou que atuam com a procrastinação. O que é a procrastinação? É deixar para depois aquilo que pode ser feito agora. Mas isso, muitas vezes, para muitas pessoas, vira uma regra, vira um modelo mental, vira um modelo de atuação, vira uma forma de vida. Eu sempre vou deixando para depois, vou deixando para depois e crio os apagadores de incêndio, os bombeiros, os famosos bombeiros, que quando chega no último momento, fica que nem maluco tentando resolver, ah, consegui, consegui, mas está procrastinando. Então, esses vão sofrer mais, porque acabam não tendo a coragem de realizar aquilo que precisa ser feito. Faça o que precisa ser feito. Faça o que precisa ser feito. Se você tem que fazer, faça. Como disse Maslow, nós viemos para ser tudo o que devemos ser. Então não perca tempo. Não importa a idade que você tem. Não importa a idade. Eu tenho exemplos aqui do livro do Jerome Tell de
multimilionários, bilionários, na verdade, o nome do livro é Bilionários, que iniciaram seus negócios com 50, 60, 70 anos e que mudaram o padrão consistentemente de vida, e a partir daí eles começaram a ter as suas melhorias. Não procrastine. Objetivamente, liberte-se deste modelo mental e inicie uma nova forma de agir, uma nova forma de pensar. Bom, vamos avançar aqui. Como eu digo, vamos colocar a mão na massa, né? Literalmente aqui. Só para relembrar, você tem o P, que é de plan, defina a sua meta, defina o seu método. Você tem o D, que é o do executar, treine a sua equipe, treine a si mesmo, execute e simultaneamente colete os dados. Depois você tem o check, verifique e faça comparações a respeito das metas e dos resultados que foram sendo obtidos ao longo da sua jornada, ao longo da implementação do seu processo. E depois o action, que é adote as medidas corretivas, preventivas e sistemas de melhorias contínuas. Vamos praticar? Tem algumas planilhas aqui, a gente não vai se prender muito nelas, depois vocês podem ir dando pausa no vídeo para fazer as cópias necessárias. De novo, a planilha é um instrumento de ação. Ela facilita o seu controle, a sua gestão. Naturalmente, existem planilhas mais sofisticadas nas organizações, nas empresas, para que a gente tenha clareza a respeito disso. Esse é apenas um modelo, não, ele não se limita por si só. Vou repetir, o meu modelo pessoal funciona através do caderno. Anotações, a caneta, e eu vou tocando por ali. Mas eu tenho também, na consultoria que eu trabalho, a implementação disso através de planilhas, e planilhas complicadíssimas, até porque você vai monitorando o desempenho das suas implementações. Basicamente, coloque o seu nome. É para pôr o seu nome, porque o seu nome identifica, ele causa uma relação direta com o seu processo. Nós estamos no PDCA com a letra P, que é planejar. Primeiro, você vai identificar o problema. Qual é o seu problema? Qual é o problema que você quer resolver? Qual é a situação que, de alguma maneira, na sua empresa ou na sua vida pessoal, está trazendo um desgaste, não está tendo a produtividade necessária, está fazendo com que você perca tempo, com que você perca dinheiro ou que o dinheiro acabe? Eu vou dar um exemplo que muitas pessoas têm e que eu usei para mim naquele momento, quase similar a isso, foi um pouco diferente, mas que é a questão da crise financeira pessoal, né? A sua crise financeira pessoal, se é que você tem. Ou você pode colocar aqui crise no relacionamento, ou estou perdendo amigos, ou qualquer coisa que você queira colocar aqui. Você precisa identificar o seu problema. Depois, detalhe um pouco mais. Descreva aqui como está esta situação. Por exemplo, eu vou colocar três itens. Ganho pouco e não consigo pagar as minhas contas. Esse é o exemplo 1, pautado neste tema crise financeira pessoal. Exemplo 2, ganho bem e ainda assim não consigo pagar as minhas contas. Ou seja, nós falamos disso acho que no terceiro vídeo desta série, que é eu gasto mais do que eu ganho, apesar de ganhar bem. Estou desempregado e sem dinheiro para pagar as minhas contas. Exemplo 3, que é muito similar ao que eu passei quando eu comecei a construção desse modelo e fazer essa mudança de modelo mental. Aí nós vamos avançar. Já identificamos o problema, já detalhamos, tá certo? E agora eu vou identificar a meta que eu quero para resolver essas questões colocadas aqui em cima. E eu estou colocando aqui gerar prosperidade financeira, ganhar mais dinheiro, ser rico, ser milionário, ser bilionário, ter um poço de petróleo, qualquer coisa que faça você sair, abrir um negócio, empreender, criar um novo modelo. Aqui você vai identificar o que que você quer, que você entende que ao ser implementado vai resolver a sua questão colocada aí na identificação do problema e no detalhamento que você fez. Aí eu peço para detalhar um pouco mais essa meta. Bom,
Eu preciso ganhar mais, por exemplo, e planejar minhas contas. O segundo, ganho bem e agora consigo planejar as minhas contas, inclusive além de investir. Eu estou dizendo que eu vou fazer isso. Eu vou me empregar e planejar o modelo das minhas contas, exemplo 3. Quando nós passarmos para outra página, eu trago também o exemplo do empreender. Porque o modelo mental, muitas vezes, que nós temos é de você estudar, e tem uma crença estabelecida pelos pais, né, e pela sociedade, pela comunidade, você estudar durante anos, anos, anos a fio, depois você entra numa empresa, trabalha 8, 10, 12, 14, 16 horas, vai para casa, fica 3, 4 horas com a família, dorme, volta, fica nesse processo. Isso é ruim? Não. Se for uma escolha, está tudo certo, está tudo resolvido. Se não é uma escolha, se é algo impulsionado por um modelo aprendido e eu não saio deste ciclo, aí sim tem um problema que precisa ser revisto. Muitas vezes, você tem pessoas que trabalham dentro de organizações que são empreendedores natos, têm uma veia de empreendedorismo poderosíssima, mas não aplicam porque estão fixados no modelo mental de CLT. Então ele vai lá, trabalha 8, 10, 12 horas para uma determinada empresa, enriquece com as suas ideias aquela empresa e algumas vezes não é reconhecido por isso e ganha um salário mísero, um salário baixo e acaba não tendo a remuneração que gosta. Então precisa rever um pouco esse modelo que está implementado. Depois, vamos identificar as causas, lembra? Não existe efeito sem causa. Sempre existe uma causa, sempre. E se você for mais fundo, vai ter a causa da causa. A causa que você dá nome para ela neste momento, talvez já seja um efeito. Então, muitas vezes você tem que ir lá e buscar, e buscar, e buscar, e buscar, e até o mais profundo do seu ser. No meu livro Porões do Inconsciente, que deve sair aí até o final do ano, eu faço esse mergulho quando eu vou identificar a minha sombra. Então eu busco essa conexão como se fosse um fiozinho, e vou puxando, e aí vem uma causa, depois vem outra, até que eu encontro um dos ramos tão grossos, tão pesados, que eu falo, ah, é aqui. Mas, e é feio de ver, porque é uma crença tão arraigada, tão profundamente, que você olha e fala, não, isso não é meu. A negação vem naturalmente, mas era. E se eu puxasse mais, certamente viriam outras crenças muito mais pesadas, mas naquele momento era o que eu consegui, e também está tudo certo, serviu para aquele momento. Depois daquele momento eu fiz outros mergulhos mais profundos ainda. Aí aqui é uma das identificações para a causa 1. Eu não tenho formação educacional para pleitear uma posição superior na empresa. Veja, eu ainda estou mantendo a mente CLT. A segunda, a empresa que eu trabalho é pequena e não permite o crescimento. Também estou mantendo a mente CLT, não aprendi a fazer gestão do meu patrimônio financeiro. Aqui já é no universo pessoal. Então, o que eu tenho que fazer aqui? Nós vamos observar lá na frente. E aqui entra a análise das suas crenças limitantes. O que limita o seu ser? Onde que você está parado? Qual é a crença limitante a respeito de sucesso? A respeito de dinheiro, a respeito de riqueza, a respeito de uma profissão bem remunerada, por que que às vezes uma pessoa que eu acho que trabalha na mesma empresa que eu, que em tese eu acho que ela não teria condições de ser o meu chefe, é o meu chefe, não é tão inteligente quanto eu, mas ainda assim está lá? Tem um livro, eu não vou lembrar agora o autor, mas que, se eu não me engano, é como trabalhar com chefes medíocres. Quantas vezes nós trabalhamos com chefes medíocres, que não é só medíocre no conhecimento, mas no comportamento, na postura, na forma de gerir, que é o mais determinante. A questão do conhecimento, ela é suplantada, mas ela pode ser superada. Agora, a questão da postura, do comportamento, não, aí é outra questão. Vamos adiante. Ok. Aqui nós vamos definir o conjunto de objetivos ou metas que a gente vai trabalhar. Você lembra quando a gente falou do SMART, né? Lembra? Eu perguntei se o seu objetivo é relevante, se ele é alcançável,
se ele pode estabelecer prazo, se ele é claro e se eu consigo medir o resultado dele. Essa é a análise SMART. Então eu preciso efetivamente ter esta informação de uma maneira bastante objetiva. Neste caso, como exemplo, eu trouxe, bom, para melhorar a minha capacitação, eu preciso fazer um curso ou uma formação que faça a minha carreira alavancar na empresa. O que vai acontecer com isso, muitas vezes, é quando você começa a fazer um curso formal, um MBA, ou começa a se dedicar, mesmo que informalmente, ao estudo de uma determinada área, muitas vezes você acaba nem sendo promovido nessa empresa que você está. Por quê? Porque você abre um universo de potencialidades, você abre um universo de relacionamentos e muitas vezes acontece de você ser contratado por outras empresas para que você possa prestar o seu serviço ou você decide empreender. O segundo é elaborar um currículo vitae e procurar consultorias para mudar de emprego. Se você já tiver cumprido a etapa 1, que é fazer um curso de formação, buscar algumas especializações, mudar o seu modelo mental, esse processo de construção de um currículo ele vai ser natural, tá certo? E, por exemplo, por último aqui, fazer um curso de gestão financeira. Entender um pouco quais são as dinâmicas dos mercados de investimento, saber aplicar o dinheiro na bolsa, por exemplo, comprar, aprender a negociar com o Tesouro Nacional, a criar critérios para que você possa empreender, para que você possa atuar abrindo uma empresa, fazendo gestão do seu negócio de uma maneira bastante direta, pessoal e de tal forma que você nunca mais necessite trabalhar para absolutamente ninguém. Agora vamos para o D, para o Do, aqui em cima. Como é que nós vamos executar essas tarefas? Fazer um curso de formação. Só voltando aqui um pouquinho. Lembra, né? Fazer um curso ou formação que faça a minha carreira alavancar na empresa é relevante? É. É alcançável? É. Qual o prazo que eu vou fazer? Eu vou fazer em um mês? Eu vou fazer em um ano? 2 anos? MBA às vezes dura 2 anos, mas vocês têm cursos mais rápidos. A meta é clara? É clara, está nitidamente aqui. E como que eu vou medir? Na verdade, eu coloquei aqui através da minha promoção ou melhora do meu salário, mas pode ser através da minha promoção ou melhora do salário, através da finalização do meu MBA, do meu curso adicional que eu vou fazer, da minha especialização, através de uma contratação por uma outra empresa que de repente eu fiz contato dentro deste curso e assim sucessivamente. Aqui vem o currículo, da mesma forma, é relevante, é alcançável, quanto tempo e assim sucessivamente, gente. Vamos para o Do. Fazer um curso ou aqui nós já estamos executando, ou formação que faça a minha carreira alavancar na empresa. O que que eu fiz? Primeiro, pesquisei qual é a posição que eu quero assumir na empresa, para determinar o meu foco. Pesquisei um curso que se adeque a essa posição. Então, eu estou lá na minha empresa, eu quero sair da posição de analista para coordenador, por exemplo. É aquela posição que eu quero? Eu vou lá. Não preciso falar isso para ninguém imediatamente, mas eu vou lá, pesquiso, começo a identificar o que tem de absolutamente positivo naquela posição de trabalho que eu ainda não tenho como competência ou habilidade para tentar desenvolver. Uma vez que eu identifiquei, eu procuro um curso que se adeque àquela área. Vamos imaginar, eu trabalho numa área de serviços e quero trabalhar como analista de departamento pessoal. Qual é o curso que eu tenho que fazer para trabalhar como assistente de departamento pessoal, como analista de pessoal? Eu preciso buscar algo que traga o conhecimento e vou realizar isso. Depois, eu faço a matrícula e, sutilmente ou objetivamente, às vezes nem tão sutilmente assim, eu vou lá e comunico o meu superior. Rapaz, olha, estou fazendo um curso para me especializar na área de departamento pessoal, assim, assim, assado, e comunico isto. No momento em que eu comunico isto, vai ficar registrado na mente da pessoa aquele ponto. Eu vou citar um exemplo. No próprio McDonald's, eu fui promovido a uma posição de coordenação. Eu era analista de sênior, eu era coordenador de departamento pessoal e fui promovido para coordenador de facilities ou de gestão de serviços gerais. Foi aí que eu dei início à minha carreira de gestão de facilities.
E por um comentário que eu fiz no elevador do escritório que nós trabalhávamos na época era na Paulista, depois mudou para Alphaville, e eu na época, mas muito intuitivamente, comentei com o então chefe da divisão de serviços gerais, o Alcides, e comecei a comentar com ele a respeito de sinalizações de segurança, a questão de que faltava lá, puxa vida, não tem um cartaz aqui que fala sobre incêndio. Muito en passant, comentei com ele isso um ano antes. Depois eu fui conversar com ele outras vezes, mas não tinha nem na minha cabeça, eu queria apenas contribuir com aquele momento. Não passava pela minha cabeça a possibilidade de ser promovido para aquela área, uma vez até que o Alcides tinha uma excelência muito grande e eu não conseguia me vislumbrar na posição dele, nem objetivava isso naquele momento. Passou um ano e pouco, ele foi promovido e ele, quando foi promovido, me indicou a assumir a vaga dele. Para mim foi uma surpresa, mas veja, é preciso falar, né? Você foi lá, fez a inscrição, já está cursando, faça essa informação chegar para as pessoas que são potenciais. Faça conexões, isso é fundamental. Aí, de novo, a definição dos objetivos aqui: fazer um curso ou formação que faça a minha carreira alavancar. Veja, objetivo em cima, meta em cima de objetivo. É relevante? É. É alcançável? É. Prazo, a definição se a meta é clara e como ele vai medir. E assim vai. Passo a passo. Realizei isso? Realizei. Olha o check aqui, ó. Pá. Elaborar um currículo? Fiz. E fazer um curso de gestão financeira? Cumpri as minhas metas. No action, isso aqui na verdade já é a checagem, e aí eu faço a definição do action como nós iniciamos esse vídeo aqui. O que que eu preciso olhar aqui, gente? Eu preciso olhar para isso aqui e falar assim: olha, tudo que eu fiz deu certo, está validado, eu não preciso modificar nada, então eu vou perpetuar essas minhas ações. Ou, no meio do caminho, eu fui lá e escolhi um curso, por exemplo, que eu achei no início que poderia me ajudar e ele não está ajudando. Nada me impede de fazer uma modificação de rota e eu escolher um outro curso. O que precisa tomar cuidado é. Tem pessoas que têm hábitos de iniciar e não terminar. Lembra quando nós falamos de iniciativa e acabativa no vídeo anterior? É exatamente isso. Se planeja, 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 planeja e não se executa. Então, esse é um problema. Isso traz para dentro desse contexto a questão da procrastinação. Senão eu vou, inicio um curso, não termino, inicio um curso, não termino, e aí eu continuo patinando exatamente no mesmo modelo mental que eu estava anteriormente. O modelo mental precisa mudar. E quando você muda o modelo mental, você tem mais capacidade de perpetuar os seus resultados, tem mais capacidade de implementar as suas ações, tem mais capacidade de fazer as coisas acontecerem de uma maneira objetiva na sua vida. E aí, finalmente, uma vez que você checou todas as informações, você aplicou o action na sequência como um sistema de perpetuação ou de correção da sua jornada, você tem que celebrar, amigo. Por isso que eu disse no vídeo anterior, crie momentos de celebração. Você quer estabelecer uma meta de um ano? Ótimo. Mas, no meio dessa meta de um ano, crie tarefas que podem ser realizadas em um mês, 2 meses, 3 meses, 6 meses, para que você consiga celebrar no meio do caminho. E a partir dessa celebração do meio do caminho, você cria um processo, um reforço contínuo de tudo aquilo que você tem. Bom, o PDCA, ele está no Clube de Autores, está na Amazon também, para quem quiser comprar. No Clube de Autores você pode comprar o livro físico e pode comprar ele em PDF também. Então fica mais fácil para você e é mais barato, mais em conta para você poder levar para casa. Eu ficaria muito grato se você naturalmente me desse essa alegria de adquirir o livro. Algumas pessoas têm comprado, eu agradeço de coração e fica aí a minha dica. E finalmente, este sou eu, vocês já me conhecem.
Há um tempo atrás eu criei um modelo chamado de coach chamado A Jornada do Herói, que passa por 12 semanas, uma semana para cada etapa da jornada. E trabalhei muito com esse modelo de atuação, enfim. Esse telefone 5199 não vale mais, é só o de baixo aqui. Mas, por enquanto, não estamos com as atividades suspensas por conta da pandemia, mas provavelmente daqui a pouco eu retorno a fazer coach novamente e também na modalidade online. Receba o meu abraço, eu agradeço a sua presença. Se você gostou disso aqui, compartilhe com mais pessoas para que elas possam ter acesso a essa ferramenta. Para mim, ela serviu maravilhosamente bem e acredito que possa contribuir muito para você, tá bom? Forte abraço e nos encontramos aí no próximo vídeo, provavelmente com as meditações do Arcanjo Miguel.